Senhor não estava no vento, nem no terremoto, nem no fogo. Depois veio uma brisa suave e uma voz disse: "O que você faz aqui, Elias?" Manifestações da natureza, vento, terremoto e fogo. O Criador, com a sua palavra, criou do nada todas as coisas que existem. E tudo ele fez. Elias é um profeta, é um trabalho que ele realiza exigente, intenso, diante de reis que ora são justiça e ora são vileza. Ameaçado de morte, ele foge para o monte, em meio ao nada. A pressão do contraditório extrai dele a fé, a confiança, a certeza e a alegria. Ele pede a Deus para morrer 3 vezes consecutivas. E o Deus que o fez não lhe dá resposta nenhuma. Deus não ouve pedidos que são feitos em momentos de absoluta instabilidade, desespero e pânico. Deus não ouve quando nós pedimos, por exemplo, para que Ele nos leve. Nova tentativa de escutar a Deus. Elias se coloca no pico do monte. Primeiro vem um vendaval, faz as pedras se soltarem. Deus não está no vendaval. Porque se estivesse no vendaval, Elias varreria o monte e tudo aquilo que habitasse ali. Agora vem o terremoto. Tudo é sacudido, remexido, abalado. Mas Deus também não está ali, porque se estivesse ali, tudo seria sugado para as entranhas da terra. Agora é o fogo que se apresenta. Deus, porém, também não está no fogo, porque se estivesse no fogo, tudo seria reduzido a cinzas, porque Deus é a chama que consome. É apenas um silêncio. E o silêncio é a sala de espera que antecipa a voz que tudo acalma. E de repente se ouve no monte um sussurro. Agora é Deus de verdade. Tanta gente que padece a sua realidade e corre atrás de tanto barulho. Mas no tumulto só acharão vendavais, terremotos e incêndios. Essas coisas podem até ser sedutoras, mas criam um imaginário oco. Deus está no sussurro. O profeta escuta, sai do monte e retoma a sua vida. Agora não há mais medo, não há mais aflição, nem pedido de morte. Quando você estiver pensando que nada mais resta, quando você só se preocupar com a gritaria, com o murmúrio e com as queixas ofensivas, quando o nível de polifonia da sua vida for de muitos decibéis, busque essa brisa suave. Ela sopra sempre para aqueles que amam o som do silêncio.